Ladainha desta hermosa gatita fui a buscá-la. E encontrou algo surpreendentemente inusual. La recente madre de los mixitos adoptou a um pequeno ratão. Como se tratara de um de seus bebecitos. Incluso lida de sua comida em sua tazón. Para ensinar-lhe a los chamacos de amor e compasión. E sudo em está de acordo em conservar ao ratoncito. Sempre que la dulce madre lo cuide e lo proteja como a ora. Por lo pronto é o hijo adoptivo desfruta del amor e é o calor de seus noivos hermanitos. Que esperamos que depois no lo vean como bocadilho. Concha de sua madre. La família despareja.